A pior morte não é a do corpo, mas a da alma. A morte do corpo todos nós iremos passar, mas a morte da alma, só os que assim buscarem. Querido irmão, amada irmã, o pior cego é o que não quer ver, o que não reconhece que sem Deus não somos nada. E somos assim tantas vezes, não conseguimos enxergar um palmo diante do nosso nariz, porque estamos cheios de si mesmo. Estamos muitas vezes ocupados demais com as nossas demandas, que nos esquecemos de Deus. E com isso vamos nos matando espiritualmente aos poucos. Se alguém guardar a minha palavra, jamais verá a morte, disse Jesus. Será que estamos sendo conscientes de guardar essa palavra? Ou estamos vivendo do nosso jeito, contando com a própria sorte? Muitas pessoas não conseguem compreender que a nossa vida por aqui é apenas uma breve passagem, que devemos vivê-la da melhor forma possível, mas nunca deixando Deus de lado. E facilmente fazemos isso. Queremos viver os nossos sonhos, concretizar os nossos objetivos, mas se a palavra de Deus não for a bússola para o planejamento desses sonhos, não vamos reconhecer a Deus como prioridade. Jesus dirá: eu sou. Será que sabemos a dimensão de quem Ele é? Por isso proclama por amor a Ele com muita humildade: Senhor, preciso te ver. Às vezes temos tantas coisas para agradecer, mas simplesmente não fazemos, pois não enxergamos o dedo de Deus nelas. Jesus, o Filho de Deus, te fala hoje: eu sou. Sou eu que te faço acordar todos os dias. Sou eu que te concedo o ar que circula nos seus pulmões. Sou eu que te livra do perigo, que te dá o sustento para as coisas que precisa. Enxergar a Deus nas mínimas situações, além de guardarmos a palavra dele, o glorificando com a nossa vida, reduzimos a nossa ansiedade, pois seja qual for o nosso projeto de vida, nada ocupará o lugar de Deus. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Evangelho de São João, capítulo 8, versículo 51 ao 59. Naquele tempo disse Jesus aos judeus: em verdade vos digo, se alguém guardar a minha palavra, jamais verá a morte. Disseram então os judeus: agora sabemos que tens um demônio. Abraão morreu e os profetas também, e tu dizes: se alguém guardar a minha palavra, jamais verá a morte. Acaso és maior do que o nosso pai Abraão, que morreu, como também os profetas? Quem pretendes ser? Jesus respondeu: se me glorifico a mim mesmo, minha glória não vale de nada. Quem me glorifica é o meu Pai, aquele que vós dizeis ser o vosso Pai. No entanto, não o conheceis, mas eu o conheço, e se dissesse que não o conheço, seria um mentiroso como vós. Mas eu o conheço e guardo a sua palavra. Vosso pai Abraão exultou por ver o meu dia. Ele o viu e alegrou-se. Os judeus disseram-lhe então: nem sequer 50 anos tens e viste Abraão. Jesus respondeu: em verdade vos digo, antes que Abraão existisse, eu sou. Então eles pegaram em pedras para apedrejar Jesus, mas ele escondeu-se e saiu do templo. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Pai amado, Pai querido, Deus maravilhoso, digno de todo louvor e toda glória, obrigada pela palavra de hoje, pelo Espírito Santo que nos faz acolhê-la,
Antes dos nossos sonhos serem plantados na nossa mente, o Senhor já existia, pois foi o Senhor que os colocou em nós. Não temos o direito de duvidar da vossa presença em nossa vida. Não temos o direito de achar que não és capaz de realizar todas as coisas. O Senhor é o nosso pastor, o Senhor é o nosso guia, o Senhor é o nosso maior amigo. Quem duvidas que és o grande Emanuel? Quem não tem a sua confiança no grande Messias não é digno da vida eterna prometida por vós. És o caminho, a verdade e a vida. Pai, pelo sangue preciosíssimo de Jesus, abre os olhos de quem ainda não te reconhece, de quem ainda tem dúvidas que és e o que podes fazer, de quem tem apenas curiosidade. Amado Deus, em nome de Jesus, vai quebrando as barreiras que impedem esse reconhecimento verdadeiro, que impede esse repouso no Espírito. A nossa visão embaçada pelos problemas muitas vezes nos faz duvidar, nos faz confiar sem ressalvas, nos faz descansar, nos faz não ficar questionando o porquê disso ou daquilo, como se o Senhor nos devesse alguma explicação. Pai misericordioso, perdoai as nossas transgressões, nos momentos de desespero, nos momentos de deserto, nos momentos que achamos estar sozinhos. Livrai-nos dos pensamentos de ingratidão, de revolta, de frustração. Tudo isso é tentação do mal. Tudo isso vem para nos afastar da vossa luz. O mal sempre vai trabalhar para que a criatura se volte contra o Criador, mas somos teus, Senhor, por todos os séculos dos séculos. Amém. Louvado seja o nome do nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Filho e filha, escreve assim por amor que você sente a Deus: Senhor, nunca te negarei. Que tenhamos sabedoria para reconhecer o agir de Deus, mesmo que seja devagar, mesmo que seja no seu tempo, mas que nunca deixemos a dúvida nos confundir. Que a paz de Jesus e o amor de Maria esteja sempre contigo. Deus te abençoe, te guarde e te proteja. Até amanhã, se Deus quiser. Thank you.